Olá meus amigos do canal Fiesta Dicas Automotiva, tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje quero passar uma dica aqui para vocês que estão tendo problema com o seu limpador. Tem aquele problema chato que quando você liga ele fica tremendo em cima do vidro e fazendo aquele barulho estranho. Então no vídeo de hoje vou passar duas dicas aqui para vocês resolverem esse probleminha, tá certo? E tem uma dica extra que vai ser especial aí para vocês. Bem simples, mas que às vezes a gente se passa. Na dica de hoje, a primeira você gasta dinheiro. Na segunda você não gasta. E também a dica extra não gasta também. Então você vai escolher qual é melhor para o seu bolso. A minha eu resolvi gastar. Então o meu já estava um pouco surrado e eu resolvi gastar um pouquinho de dinheiro com ele, mas ficou também joinha, ficou muito bom. Mas se você não quer gastar, então eu vou passar umas dicas aqui para vocês fazerem o processo e talvez vai resolver também o seu probleminha, tá bom? Então não deixa de se inscrever no canal se ainda não for inscrito, deixa aquele joinha, aquele gostei, participa do grupo do canal no Telegram, vou deixar passando um videozinho aí para vocês verem como está o grupo lá, tá bom? Entra lá, participa, você será muito bem-vindo, tá certo? Então bora deixar de enrolação, bora pro vídeo, roda a vinheta! Então vamos ver aqui, vou mostrar para vocês como é o problema, né? Creio que vocês já sabem como é e é muito chato esse probleminha. Deixa eu ligar aqui o limpador para vocês verem como fica. É mais essa daqui, ó. Essa daqui nem tanto. Mas essa daqui faz bastante. Ó. Faz tanto barulho que até meu filho, pequenininho, ele tem menos de 2 anos. Agora não, ele não se assusta muito não, mas quando ele tinha 1 ano, 1 ano e meio, ele chorava tanto quando eu ligava. Eu tinha até medo de ligar o limpador. Então eu vou mostrar para vocês o que é que pode estar ocasionando isso lá na frente, tá certo? Então pessoal, vou mostrar aqui para vocês porque fica trepidando aqui em cima do vidro. Vê só, geralmente fica sem pressão aqui, ó. No meu caso, ficou sem pressão, tá vendo? Vê só. Fica fora do vidro. Aí quando o motor ele levanta aqui, a palheta ela fica tremendo em cima do vidro. Então o que é que eu vou tentar fazer aqui, resolver esse probleminha? Essa daqui tá melhor. Tá vendo? Tá com pressão. A de lá não. Então eu vou tentar lubrificar aqui com aqui essa dobradiçazinha aqui com o WD-40 para ver se melhora. Levanta aí. Deixa eu ir pro outro lado atrás. Tá melhorando? Tá. Aí tá. Tá com mais pressão. Nossa, não tá aquela pressão, né? Qualquer coisa, eu vi um rapaz comentando aí que ele já trocou as palhetas e o problema voltou. Provavelmente no caso dele vai ser sem pressão aqui. Então, se não resolver, eu tenho que trocar a mola aqui, né? Que tem uma mola. Pessoal, essa mola aqui ela perdeu a pressão, certo? Ou troco o braço. Mas eu vou tentar, como a gente é meio gambiarreiro, a gente vai tentar resolver esse probleminha aqui. Se caso ele não diminui a mola. Diminui um pouquinho da mola aqui para ver se dá mais pressão aqui no braço. Então tô aqui, pessoal, vê só. Troquei as palhetas, tá certo? E vocês viram que o barulho tava bastante. Na cena passada eu mostrei para vocês como é que tava o barulho, muito alto, né? E a solução foi o que? Foi trocar a palheta, certo? Troquei por uma da Bosch. Coloquei uma da Bosch e resolveu. Agora vocês viram também que aquele
aquele braço dali tá sem pressão. Tá sem pressão. Aí eu tenho que dar mais uma pressão naquela mola, tá certo? Vou dar uma pressão a mais naquela mola para poder resolver a questão da limpeza aqui, ela ter mais pressão em cima do vidro, a palheta. O barulho sumiu, certo? Só que a limpeza daquela palheta ali, ela não tá 100%. E aqui eu tô fazendo um teste nada mais do que melhor que um dia de chuva, né? Pessoal, hoje tá chovendo e eu tô fazendo esse teste aqui para mostrar para vocês. Ela tá limpando bem, tá certo? Só que não tá limpando 100%. Tá limpando bem, mas não limpa 100%. Quando der mais pressão na mola, com certeza vai limpar os 100%. Então eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. É porque agora tá só chuviscando um pouquinho. Vê só, vou aumentar aqui a velocidade. Vê só. Não faz mais o barulho, tá bom? Não faz. Vê que até o vidro tá seco. E o barulho faz mais quando o vidro tá um pouco seco, né? Então, ó, não tá fazendo mais barulho. A solução: trocar a palheta. Agora eu vi um rapaz comentou que ele trocou a palheta do dele e continuou fazendo barulho. Bom, tem duas possibilidades do defeito ser ou a palheta de má qualidade, né? A borracha da palheta ser uma borracha meio ressecada, meia fraca a qualidade, ou a pressão, como eu mostrei ali, né? A pressão da mola na palheta, para a palheta não tem pressão em cima do vidro, aí ela fica trepidando em cima, tá certo? Então pode ser essas duas possibilidades. Se você que trocou a palheta continuou o defeito, vê lá a pressão da mola em cima da palheta, tá bom? Ela tem que ter pressão em cima do vidro. Vê só, pessoal, essa aqui é as palhetas, tá certo? Bosch Aerofit. Aí tem o AF18 e tem essa outra aqui que é o AF22, que é um para um lado e um para o outro, é uma maior e uma menor, né? O AF22 e ficou excelente, como vocês viram aí, né? Vê só, vou ligar aqui. Aí, vendo? Tá um dia chuvoso e vocês veem, e não faz mais o barulho. Certo? Ficou muito bom. Até com a mola cansada ali ficou bom. Pessoal, como eu falei no início do vídeo, agora vai ser as dicas que não gasta dinheiro, tá certo? Se você não quer gastar dinheiro com a palheta, então confere essas duas dicas, simples e fácil de se fazer, e você não vai gastar nada, tá bom? Então bora pra dica. Bom, pessoal, existe outro processo que você pode fazer para caso você não queira trocar a palheta, como eu troquei e deu certo. A sua palheta, se estiver boa, ainda com a borracha boa, o que é que você faz? Você tira essa pecinha aqui, ó, certo? Só tira de um lado mesmo, ok? Para tirar ela é fácil, é só, tá vendo aqui, ó? Então, para remover ela, é só você forçar ela para um lado, forçar ela para o outro e puxar ela para fora, ok? Força ela para um lado, força ela para o outro, puxa para fora, coloca uma faca aqui, ó, na ponta dela, aqui dentro, deixa eu lhe mostrar aqui, é melhor. Encaixa aqui a faca, aqui, a ponta da faca de um lado e abre, encaixa do outro e abre, depois puxa ela para fora que sai tranquilamente. Vai sair daqui, ó, vai sair dessas garrinhas aqui, tá certo? Então, tem essas duas garrazinhas aqui que fica lá no plástico. Você só vai abrir ele e puxar ele para fora que ele sai. E o que é que você pode fazer para melhorar? Tá vendo que essa borracha ela tá inclinada aqui para o lado direito? Tá vendo? Então, pode ser que isso aqui, essa inclinação, faça com que ele fique trepidando em cima do vidro, ok? Quando está em cima do vidro, ele fica trepidando também. Então, o que é que você faz? Tira só uma parte de um lado e puxa a borracha. Tira a borracha, ó. Você vai puxá-la, ok? Tem uma calhazinha aqui dentro, ó, certo? Puxa ela de dentro da calhazinha dela. Puxou. Lava bem a borracha. Lava com detergente, tá certo? Lava ela bem para tirar toda a sujeira. E agora o que é que faz? Essa parte, essa ponta tava lá, tava nessa parte aqui. Você agora vai inverter.
vai colocar essa ponta para ficar desse lado aqui. Então vai ficar assim, ok? Então você pega essa ponta que era desse lado, vai ficar do lado de lá. E agora só é você encaixar aqui dentro da calhazinha novamente, ó. Isso é fácil, certo? Encaixou na calha aqui, ó. Só empurrou, puxou e ela vem tranquilamente, certo? Então, ok. Agora ficou o lado contrário, tá vendo que ela estava invertida? Estava para o lado direito, agora ficou para o lado esquerdo. E isso em cima do vidro, a posição da borracha pode ser que melhore aí na hora de você usar e ele não faça mais aquele barulho, ok? Mas limpa também bem, limpa bem aqui a borracha, que melhora ele deslizar em cima do vidro. Depois de feito lá o processo, você ter limpado bem a borracha e ter invertido a posição, só é encaixar de volta aqui, ó. Você vem aqui, colocou, porque eu tô com a mão só, certo? Tô sem o pedestal aqui para me ajudar, mas dá para fazer, ó. Colocou, ok, simplesmente assim, ó. E tá vendo que ela se abre aqui no final? Então aí você tem que fazer o processo, esse processo na hora de tirar. Então encaixa ela aqui de volta, que eu tô com a mão só, está dando um pouquinho de trabalho. Pronto, pessoal, já encaixei, certo? Encaixei aqui, ó. Só fiz escorar aqui, empurrar e fechar, aí ele encaixou, ok? A outra questão é sobre aqui a pressão no vidro, que como eu falei aí na cena passada. Então eu não vou, como eu falei, eu não vou mexer ali na mola, porque eu não vi necessidade, certo? A princípio eu achei que seria necessário mexer, mas não foi necessário, porque passei dias aí usando o carro, ele não vibrou, e também tá limpando bem, não tá aquele negócio, nossa, como tá limpo 100%, pelo menos desse lado aqui, mas limpando muito bem, certo? Então eu resolvi não mexer agora, talvez futuramente eu mexa se ele piorar, mas se não piorou, vê só. Vê só a dica. Ele fica assim, ó, fora do vidro, tá? E tá fora. Aqui, ó, tá vendo como tá fora? Sem pressão, certo? Tá fora do vidro. E o que foi que eu fiz para melhorar, né? Não resolveu 100%, mas melhorou. Eu só fui apertar aqui, ó. Simples assim, ó. Apertei. E ele forçou. Aí, ó. Certo? Ó. Ó. Simples e rápido de se resolver. Certo? Então, na hora que você estiver lavando o carro, aí você levanta aqui, ó, para lavar, né? Aí lava. Aí na hora de baixar, baixou. Aí, ó, fica fora. É não? Olha lá a minha mão lá embaixo, ó. A resta da minha mão fica fora. Aí o que é que você faz? Perdeu a pressão? Você vai fazer isso. Pronto. Resolveu o problema. Aí, ó. Vendo? Não vê mais atrás da minha mão? Então esse aí é mais uma dica aí, simples aí de... Talvez você esteja com pouca pressão, mas só baixando aqui, ó, no movimento aqui da palheta, né, do limpador, ele não perde tanta pressão aqui em cima do vidro depois que você faz esse processo aqui. Só quando você levantar outra vez e baixar, aí pode ser que ele perca a pressão como você vira aqui, tá bom? Então faz isso, dá uma forçadazinha aqui que ele volta a funcionar novamente. É isso aí, pessoal. Vocês viram aí como é simples, como é fácil de se resolver, né? E vocês viram lá a dicasinha lá, a folga lá no limpador. Aquela foi a dica especial, certo? Então, vê lá se você não está... Às vezes o seu problema é só isso. Se você está com um problema só trepidando só um lado, então pode ser só a folga lá no limpador. Só é você apertar lá um pouquinho, resolver o problema, tá certo? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa aquele joinha, aquele gostei. Se inscreve no canal para receber dicas como essa. Essas dicas não servem somente para Fiesta, mas também muitas delas, a maioria, serve para todos os carros, tá certo, pessoal? Então
não deixa de se inscrever para conferir o canal com novas dicas, tá bom? Veja também as dicas aí que eu já passei. Se você é novo no canal, tem muita dica boa aí no canal. Vai lá nos vídeos e verifica. Talvez você não saiba de alguma dica que nós passamos aqui e vai servir para você também. Então confere aí que pode lhe ajudar também. Tá certo, pessoal? Então, Deus abençoe a todos. Fique com Deus. Um forte abraço e até a próxima.